Senhor presidente, deputado Armando Virgílio, proponente dessa sessão solene, em nome do qual cumprimento toda a mesa já nominada, senhoras e senhores, no mundo contemporâneo, os riscos a que estão expostos os cidadãos e seus bens fazem da atividade securitária algo absolutamente essencial. Hoje, 14 de maio, comemora-se o Dia Continental do Seguro, como forma de lembrar os que exerceram atividade securitária no Brasil e nas Américas. Somos, no continente americano, o segundo país em volumes segurados, atrás apenas dos Estados Unidos. Isso por si já muito bem justifica a realização desta sessão, conforme a oportuna iniciativa do deputado Armando Virgílio. Mas o que realmente imprime a homenagem um sentido de suma oportunidade é, sem dúvida, a pujança do segmento e sua importância do ponto de vista social em face dos milhares de empregos que gera, dando sustento a milhares de famílias. Trata-se de setor vital para a economia. Sua pulsação reflete forma direta e quase imediata a pulsação da atividade econômica. Em face do vulto das operações, o Dia Continental do Seguro foi criado para estimular a aproximação entre os profissionais dos países que integram o bloco. O Brasil situa-se muito bem entre todos. Os resultados brasileiros representam algo em torno de 44% da produção regional de prêmios. Se estendermos o universo de comparação ao nível global, observamos que o país é o quarto maior do mundo em volume de prêmios. E o mercado interno, nobres colegas, não para de crescer, sobretudo em decorrência do maior número de pessoas que passou a ter acesso a determinados bens de consumo. Senhor presidente, permita-me usar aqui de uma tautologia para dizer o que pode parecer óbvio. O setor de seguros dá segurança. E não é tão óbvio assim. A atividade securitária e seguradora existe justamente para a proteção dos indivíduos, das famílias e de seu patrimônio. E antes de concluir, eu quero trazer aqui um fato interessante numa obra de autoria de dois estudiosos da economia, chamado Steven Levitt e Stephen Dubner, que na obra Freakonomics, que é um livro sobre o lado oculto e inesperado que nos afeta, cada um de nós, seres humanos, dizia que ali o moralismo representa a forma como as pessoas gostariam que o mundo funcionasse, enquanto a economia representa a forma como realmente ela funciona. O setor de seguros ameniza essa objetiva e dura realidade. É o conhecimento da escala, é a sabedoria estatística, é a ciência dos eventos e as suas ocorrências. E um minuto para concluir, senhor presidente. O efeito psicológico no segurado, ele tende a dar a ele menos cuidado com o bem que ele faz o seguro. E, portanto, eu acho que isso torna as pessoas menos ansiosas e tendem a fazer com que elas fiquem mais felizes. E no caso dos que trabalham na área do seguro, e por sempre custar dinheiro nós nos livrarmos dos riscos que todos nós corremos todos os dias, pois quem os absorve sabe, portanto, mais do que todos nós. Portanto, fica aqui o nosso reconhecimento à sabedoria de todos aqueles que trabalham na área do seguro. Existe, assim, portanto, um valor implícito, um conceito subliminar em cada contrato feito, que caracteriza a atividade como utilidade pública. E é dessa perspectiva que o PSDB quer deixar aqui demonstrada a atenção que dá ao segmento, assim como o apreço aos que trabalham para torná-lo mais forte e operoso. Muito obrigado.